E aí, tranquilo? Asma. Coração, como é que tá? Ela acabou de falar. Nossa! Humor! A mulher chegou sem ar, agora tá assim. Mentira! Mentirosa! Essa é a bombinha? Repositor? É. Como é que é o nome? Isso aqui é cabogel. Cabogel? Cabogel de pessoas assim, bem dotadas de massa corporal. Até quem menina chegou primeiro. A saga do pneu furado. Fala a verdade, Pinho. Fala a verdade. Saga do pneu furado. Vai trocar, Fonjão? Não, eu esvaziei o pneu um pouquinho, porque pegamos esse carro de chão aqui. E parece que não furou, não. É só. Tá tudo no esquema. Meia sola só, né? É verdade isso, Simone? Que não furou o pneu dele? Os dois? Hein, Rafa? O que você acha desse caso? É um caso. Vai ser estudado por Edir Macedo, né? Fala comigo, Rafaela, aqui pro grupo aqui, ó. E aí, como é que ficou o pedal da Orândia? Mentira! Ótimo! Já tinha vindo aqui no tubo, né? Já tinha vindo no tubo, primeira vez? Lá. O que você achou da subida da caixa d'água? Ótimo! Bom, dá pra fazer mais uma vez hoje? Dá pra fazer 10 vezes por dia. Sério mesmo? Olha pra mim. Olha, sério. Joga real agora, Rafa! Mas você sabia que a Simone tem uma bombinha muito boa para subir? Como é que é, Rodrigo? Não tá sabendo não. Tá pensando que esses caras febas, esses caras ruins, usando a bombinha, entendeu? Desce, não tô conseguindo respirar. Os caras, pô, toda hora fura a pneu, tu vai tapar esse carro.
Ela tá rindo. Ela bota a língua pra fora, tá sobe. O áudio deu ruim. Ai, Deus. E aquela ali? É bruta? Só a fichinha, nossa. Só. Sabe que ficar assistida. É, se eu tiver ficado assistida, olha quantas pessoas assistindo. Que celular, isso sim é um pedal assistido. É. A gente só tá assistindo o PIN. Esse pedal, se é uma turma que saiu do grupo aí, maluco, tinha dado porrada já. E o PIN? Não. Já tinha dado porrada, PIN. Ganhei agora. Ué. O que não. Tá na Constituição? Vou falar pra você porque quer dar uma porrada. O Everaldo Leite, porque tá na Constituição? Que eu tenho um direito. O Everaldo, de... ó, eu gosto de conversar com ele. Eu vou ter aqui, ele, vai você sabe por que quer dar porrada? Tem gente que não aguenta escutar 50 vezes 45 anos. Tem gente aí, cara, que tem que ser estudado pela NASA, entendeu? Esses pneus aí, ó, esses bagulho aí, entendeu? Essa porra. Aí, ó. Tem que ser vitalício mesmo, porque a coisa que senão não aguenta. Tá enchendo, tá vaziando? Tranquilo. Tá enchendo, tá vaziando?